Pastorinho, diz uma coisa pra gente assim, nesse esquema. O que, que você vai cantar pra gente? Eu vou cantar Great Days of Jojo. Sorinho simplesmente pegou a melhor música de Jojo Bizarre Adventure. É definitivo. Não, senhora, é melhor que tem. Tá? Coisa linda. E aí a gente tem que fazer, todo mundo assim, no breakout, a gente tem que começar aqui. Tem que bater palma em algum momento? Como é que funciona? Acho que o breakdown está bem alto. Breakdown. Então tá. Vai ter um momento que vai ter breakdown, em algum momento você vai ver, você não tem, você só grita breakdown junto. Vai funcionar, ela vai curtir pra caramba a participação. E conta a performance, conta a voz, tenho certeza que você vai arrasar. Estou voltando as expectativas então. Tá bom? Fique à vontade, quando você estiver pronta, tem aquele menino simpático ali, se você dá um oi pra ele. Só pra divulgar também, a gente tá com uma lojinha de K-pop agora e a gente vai fazer Run and Play lá, daqui a pouco, no nível 7 tem que thank you.
não. Então, o nosso próximo participante, na verdade, eu não sei se é. Carine? Não. E se inscreveu para cantar Steven Universe. Oi. É Cury. Ah, é Cury? Vai cantar Steven? E eu não sabia que era Kanye ainda. Vem lá, bora. Vai, Anya. Escada, cuidado comigo, meu Deus do céu. Vem cá, me conta aí como é que você gosta de Steven Universe. Não falou nada, menina. Steven Universe é meu desenho favorito. É muito bom. É muito bom. Não é? Sim. Você vai cantar qual parte agora? A música inteira de Change? Sim. Explica pro povo como é que é essa música. Pode mudar de música? Agora fica meio pesado pra ele. Os meninos tadinhos, sabe? Mas tá bom. Mas você vai mandar bem. Vai lá. Vai na pele. Ok, é que eu queria cantar Desobediente. Ah, bem, depois. Sempre tem amanhã. Amanhã eu vou cantar também. Amanhã eu canto Desobediente. Eu vou escrever pra cantar Desobediente. Fechou. Músicas de celular sempre são bem-vindas. Todo mundo que cantou aqui quer participar novamente, tem outra música, viu assim, ou realmente estão aqui na plateia pensando, eu também posso cantar. Você pode se inscrever aqui amanhã, vem aqui, não tem problema nenhum. Só tem que cantar uma música diferente do que você cantou hoje, tá? Não tem problema. Olha, mas é bem bonitinha porque o garoto. Ai, que lindinho! Só safando. E só você já começa com um já. Tem lá e aqui. Minha cenoura! Então tá bom, ó. Quando você estiver pronta, só vira pro menino que ir ali e dá um joinha e ele vai dar frente pra você, tá bom? Eu só recomendo não deixar muito alto no microfone, tem como mudar porque aí eu vou dar uns gritos. Olha, já começa no nível de ameaça, gente. Vocês vão ver. Olha, dá um amor, meu filho. Tá na 3, tá aqui. Tô ouvindo nada, meu filho. Dá um amor, grava e faz um pix. Eu deixo. Faço, juro um pix. Que só tá oferecendo cenoura, tá oferecendo um pix. Tem que... You can make a difference. You can make it right. You can make it better. We don't have to fight. You can make it better. Start with the night. Because you can make a change. Thank you.
Ok, então vamos agora, depois de lembrar de, do filme de a gente vai para Yuka. Aí é Yuka, na verdade. Tá? Eu que tá no básico. Sei. Viu? Não, tá tudo bem, você pode gritar. Gente, essa aqui é Yuka, vamos ser Yuka. Também conhecida como Senhora da Maqueta. É, e ela vai, na verdade, cantar pra gente em música de onde eu vou acabar com a música. Então, quando você estiver prontinha, só dá um oi pro que ele dá pra você. Vem cantar pra gente, nós vamos cantar lá. Vem, sobe aqui no palco.
escada aqui, Daniel. Daniel vai colocar os apetrechos dele. Como vocês podem ver, né, era uma performance completa. O cenário com apetrechos e tudo mais. Tá bom? É, bandeira. Respeita a bandeira. Lembrando que daqui a pouco a gente vai ter aqui no palco também o concurso da Cosplay. E aí, Daniel, beleza? Boa noite, boa tarde. Boa tarde, tranquilinho? Bem. Tudo certo? Tudo certo. O Capitão Harlow já está fazendo parte dos eventos aqui. Tá animado, monarquia, tudo. Tá ótimo, ah, fechou. Então, quando você estiver pronto, que tá tudo certinho com o vídeo dele já, fechou. Só dá um ok aqui para ele e ele vai dar o play, tá bom? Senhoras e senhores, então, Daniel.
do concurso de hoje. Lembrando que amanhã temos mais uma etapa, tanto do básico quanto do avançado, né? E, deixa eu ver se está certinho aqui, por favor, faça o teste, vê aí. Oi. Solta a voz, vê como é que tá aí. Sim, ela cantou no livro. Só que, dessa vez, eu peguei como referência de uma menina dos Estados Unidos que fez assistir a Netflix com a inteira. Então, basicamente, eu fico no lado da gente, só que eu tive que eu sou isso que eu vou fazer. E a Geralda, se você se engana, tem parte da minha vez também, ela é uma personagem que interessa. Ah! Thank you.